tá bem? De boa? Vou treinar já já, vou ficar aqui com vocês, fazer minha primeira refeição. Ninguém acordou, falo mesmo. Ninguém acordou, a gente dormiu, falou, ah, vamos acordar 9 da manhã, esquece. Ninguém acordou. Cabrito, se não fosse nós acordando, ele estaria acordando às 7, 8 da noite. Fácil. Fácil, fácil, fácil. Pegou sol de um lado. Como assim? Não, deixa aberto. Tá muito sol, vai, ó, vai ficar muito quente no computador aí, ó. Sol. Entendeu? Entendi, pode fechar. Pega merda. Cabrito mudou de roupa, é. Do Marco. Bora cá. Vai ficar quente, vai queimar. Boca foi pra escola? Não sei. Tem que perguntar pra Diana. Tem que perguntar. Chamei o barbeiro hoje, hein? Pra cortar cabelo. Aqui ele vai vir? Que hora ele vai vir? Ah, não sei não. Pergunta ele, pô. Só chamei ele. Canela. Tomou banho, cabelo? Ai! Tô com alergia a fedorento. Então, vou ficar nem perto. Beisola, valeu pelo Prime. Tamo junto, Enizão. Bom dia, rapaziada. Acho que a gente tá podendo puxar daí, mano. Cê, tá, Enizão desistiu das 200 horas. Tá em casa, fazendo na dele. Tá aí o cabrito aqui, ó. Tô contando que horas? 9 da manhã. E por que não ligou live? Porque eu não quis. Tá vendo o chat? Paga ponto. Eu também sou pagar muito porque tava querendo dormir, viado. Tava muito morno. Carai. Olha isso, chat. Pode isso. Mano, pode isso. Sendo show me crime. Pode isso. Ah, pô. Pode isso, chat. Pode isso, meu Brasil. Rapaz. Já pode mandar 200. Eu mandei, pô. Mandei. Essa mandou, já foi, chat. Tá ligado, né, baitão? Viado. É que eu tô muito acostumado, no meio 8 horas, mano. Eu tô acostumado. Na minha casa, eu tô muito mais que um 8. Olha. Rapaziada, vou falar pra vocês aqui, ó. Eu sou sincero e eu tô com o chat e o SAT que decide, tá? O chat vai decidir o que, que a gente vai fazer nos próximos dias agora. Tá. Ah. Vou falar logo. Pra quem tá cedo aí, ó. Só pra quem brotou primeiro na live com a notificação. Mano, chegou um convite pra mim, pro Cabrito, pro Marco, Mau Mau, Inizão, a minha tropa, né, de live, pra gente ir no, numa festa lá do Carlinhos Maia, tá ligado? Que ele tá fazendo a casa de barra lá dele e tudo mais, e me chamou, que ele me conheceu lá em Nova York, aí eu tava com a Erika Schneider um dia desses, aí ela falou que ia também, ele falou pra ir, e pode fazer IRL. Eu só iria se pudesse fazer o RL, ele falou que pode. Agora, o chat decide. É uma festa lá com tema, eu já separei uma fantasia se eu for, né? É, e eu tô indeciso, não sei se eu vou porque tenho reunião também na quarta-feira, cara. Reunião, uma reunião muito boa pro Boca na quarta-feira que eu preciso estar aqui meio-dia. Então... Se eu fosse, eu teria que estar aqui de tarde, já na quarta-feira. É uma votação aí no chat. O chat que vota. Pera aí, se o chat falar não... A gente não vai. É porque... Sei lá. Se o chat falar sim, a gente vai. Entendi. E vai pra fazer live. Tá. Entendeu? Vai atrás de B.O. Não vou atrás de B.O. não, pô. Vou trazer conteúdo pra vocês, né, mano? Bota aí, rapaziada. Aqui, ó. Tá aqui no chat aqui, ó. Lá em cima aqui, ó. E outra, fechar uns contratinhos de Blaze, né? Com a galerinha lá. Então... Tá. Tô indo pegar aí. Tu só vai se queimar. Mas se queimar por quê? O que que eu fiz? O que que eu vou fazer de errado? Porra. O que que eu vou fazer de errado? Me diz. Eu não arrumo treta com ninguém, pô. A galera tá achando de treta.
Vai ter muita mulher. Olha. Não, isso eu sei. Poxa, a gente tá solteiro. Ah, a gente tá solteiro, pai. A gente não tem ciúme não, pai. Ciumento. Cabrinho tá morando com você, mais ou menos. Tu aí vai estar lá. Sem estresse. Ó, oh, vê se ganhou. Segurança, o quê? Quem ganhou? Já acabou a votação, não? Não sei se acabou a votação. Choquei vai estar lá, atrás do Boca. Fuja. Ô galera, se for vocês falar, ah, sua ex vai estar lá, não vai, minha ex é influencer, mano. Tipo, eu não vou nem pra Curaçao então, né? Que falaram que ela vai lá também. Então eu não viajo mais agora. Não viajo mais por causa de pessoas. Agora pronto, chat também agora quer que eu fique em casa preso. Acabou teu time. Fudeu. Fudeu. Tá, mas calma aí. Fudeu. Aí fudeu. Fudeu.